Кара, арма, сеть, момент, вообще, шабай. O aquecimento acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Aqui é zona de aterrissagem. Se preparem! Hora de trabalhar. Tô contigo. Ponto para sua equipe. Você vai liderar eles. O seu aliado está no gulag agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. Seguindo. Seu aliado está remobilizando. Matando. Thank you.
tá se fechando. Seguindo. Seguindo. Aqui se precisarem comprar. Inimigos na área! Alguém passou por aqui. Vendedor aqui se precisarem de equipamento. Trofe ativado! Caixa de armamento aliada a caminho. Carro chegando! Nova zona segura localizada! Avante aliado acima, começando varredura.
canhão lançado! A luta começa agora. Se prepara para a luta. Você é o próximo. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Dá um jeito, soldado. Atingido! Dando fumaça! Pode comprar a sua liberdade se tiverem dinheiro. Mas a gente vai acertar as contas. Armas e equipamentos. Aguardar para mobilização. Acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone.
aproximando. É melhor sair daí. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Caça os inimigos. O tá no gulag agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. O seu companheiro de equipe foi enviado pro gulag. Eles vão lutar para uma chance de... Muito bem, soldado. Marca um ponto pra ser... O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. O seu aliado tá remobilizando. Aguardando. Seu aliado perdeu a luta. Agora eles vão voltar para a base. Aliado remobilizando para AO. Fuzil de assalto aqui. Ataque de dispersão aliado em frente!
Perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Você não pode. Aguarda a remobilização. Armamento indo até você. Tá chegando, marcando nova zona segura.
vendedor aqui se precisarem de equipamento. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Avante inimigo acima! Alguém tá aqui? Verificar armas e equipamentos. Aguardar para mobilização. Thank you.
preparação terminada. Agora você mobiliza para o War Zone. Equipe, soldado. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Aqui é zona de aterrissagem. Se preparem! Aqui é zona de aterrissagem! Se preparem! Principal é eliminar todos os alvos. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Seguindo. Seu aliado falhou. Ele está voltando para a base. Seguindo. Esse inimigo perdeu seu rastro. Você está a salvo. Vai se aproximando.
vendedor aqui se precisarem de equipamento. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Seguindo. Inimigo acima! Aliada a caminho. Fugido! Nossa, proteção! Na zona segura! Fui atingido! Contigo! Me acertaram!
luta para ganhar a remobilização. A luta começou. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes, mas pedras são mais ainda. O seu aliado falhou. Ele está voltando para a base. Agora eles lutam. O próximo, se prepara. O seu aliado foi destroçado. Já não está mais entre nós. A vitória está nas suas mãos. Termina a missão. Vença aqui. Acabou. Está na hora, soldado. Quebra eles. Você acabou com eles. Muito bem. Aguarda a remobilização. Para a mobilização. É melhor se aquecer. Ah!
treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Alguém precisa disso? Marca um ponto para sua equipe. Você vai liderar eles. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Passado identificado. Mirar agora. Sistema Trof ativado. Trof ativado. Muito bem. Tá se movendo.
caverna sobraram, não esqueça isso. Inimigos aqui! Inimigos aqui! Grana pra saquear aqui! Vendedor aqui, se precisarem comprar. Tô indo. Vão pra zona segura. Caixa de armamento indo até você. Seguindo. Tudo por ali. Chegando. Esqueça isso. Está se aproximando, realocando a zona segura. Bate inimigo acima. Veículo inimigo!
veículo inimigo! Seguindo. Tá chegando. Seguindo. Vante inimigo acima.
contato! Contato! Você ganha sua liberdade. Espere a sua vez. Você vai voltar lá logo. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Dá um jeito, soldado. Você acabou com eles. Muito bem. Aguarda a remobilização. Ataque aéreo.
inimiga tá te caçando. Fica alerta. Seguindo. Objetivo atualizado. Segurar a posição. Nova zona segura localizada. Unidade corporal aqui. Me enganei. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho no inimigo. Estão atirando aqui! Pode atirar na área. Armando explosivos! Somos eu e você. Vamos lá! Armas e equipamento, a gente já vai. O aquecimento acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Com a sua equipe, soldado. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. A gente já ia ter que ir ali. Começaram ali.
passado identificado. Eliminar agora. Caça os inimigos. Atenção, a equipe inimiga está rastreando a sua localização. Atirando em mim! Você tá no gulag agora. Luta pra ganhar a remobilização. Agora eles lutam. Se prepara pra luta. Você é o próximo. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Na hora, vou. Você perdeu a luta. Volta para a base. A morte é para os fracos. A sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro.